mais um vídeo aqui no nosso canal e dessa vez é para destrinchar como está o projeto do BRT aqui na cidade de Salvador. Vamos ver como está a situação na Avenida ACM, Juraci Magalhães, na região do Lucaia, Ceazinha e também o Complexo Rei Pelé. Vê o andamento das obras na Avenida Vasco da Gama, é uma radiografia completa de como estão as obras desse modal de transporte em nossa cidade. Também vou falar desse trabalho dessa encosta nesse terreno e que em breve será construído um grande empreendimento. E que eu vou dizer do que se trata no decorrer desse vídeo. Se você pular o vídeo ou mudar de canal, o problema é seu, que vai ficar desinformado desse assunto. Pois fique sabendo que aqui é a comunidade VDS. É nesse espaço que eu destrincho obras complexas como essa, falo de fotografias e imagens aéreas, falo de mobilidade urbana, um pouco de cultura e tradição de um planeta chamado Bahia. É essa terrinha linda e complicada onde eu moro. Ah, Maria, bota complicado nisso. Mas eu sou extremamente apaixonado por esse território. E deixa eu dar um aviso importante para você que gosta do meu trabalho e entende a importância desse canal. Como sempre falo, mas a merrequinha que o YouTube me paga pelos anúncios publicados nos meus vídeos não cobre os custos para produzir esse conteúdo que eu disponibilizo aqui no VDS. E sempre lanço o meu pedido de ajuda para tentar sensibilizar você que assiste meu trabalho nessa plataforma. Nesse sentido, eu imploro para você ser membro da comunidade VDS. A partir de R$4,99 você já é um membro. Misericórdia, quase o preço da tarifa do BRT. Chega firme, jovem, me ajude a construir esse canal cada vez melhor. Só não deixe esse espaço pifar e a minha voz se calar, que tem um mundo inteirinho para documentar. Mas o negócio é o seguinte, hoje a gente vai destrinchar essa obra do BRT para ver em que estágio está essa implantação desse modal de transporte. A primeira etapa do projeto já está em operação e faz a ligação da rodoviária para o bairro da Pituba. Já tem vídeo no canal falando disso. Se você quiser se informar, é só dar uma vasculhada nos meus vídeos publicados que você vai ver. O que eu quero mesmo é mostrar em que pé está a segunda etapa do projeto. Essa fase faz a ligação da Avenida ACM, Juraci Magalhães, Rua do Lucaia, passando pela Vasco da Gama até a chegar à Estação da Lapa. O orçamento para as obras dessa etapa é de R$203.700.049. Lembrando que esse projeto tem financiamento do governo federal a cargo do Ministério de Desenvolvimento Regional. Mas quem está mexendo com isso é a prefeitura da nossa cidade. Se você é um bom observador, vai ver que essa etapa da obra já deveria ser concluída desde o mês de outubro do ano passado. Por isso vai receber o selo de obra atrasada pela Caixa dos Peitos. Receba aí, não reclame não. Além do selo, a obra vai ganhar um bolo e presente de aniversário pelo seu primeiro ano de atraso. Assim fica difícil, né, jovem? Atrapalhando o trânsito e essa obra nunca acaba. Mas eita, Salvador réia, que só vive congestionada. Vou te dizer, viu, pra transitar aqui, amigo, não é moleza não. Mas é bem aqui na Avenida Juraci Magalhães, onde os operários estão trabalhando na contenção dessa encosta. Nesse terreno que não tem placas informativas, mas em breve será implantado um grande empreendimento. Mas eu vou falar disso no decorrer desse vídeo. A obra é grande mesmo. Segura a mão aí sem pular o vídeo que eu já volto aqui para falar disso. Mas continuando a nossa jornada e ainda no decorrer da Avenida Juraci Magalhães, para falar da obra do BRT, nesse trecho é o encontro do projeto que já está em operação com esse que está em construção. Aqui podemos ver o canal do rio e alguns trechos está recoberto. É muito triste ver esse rio que é puro esgoto.
Mais triste ainda é ver esse rebanho de lixo, de garrafa pet acumulando nesse manancial. Só para registro, esse trecho fica de frente ao Hospital Aliança, que, por sinal, esse centro médico está em obras de ampliação. Outro dia eu volto para falar dessa obra nesse hospital. Mas agora vamos seguir nosso rumo, que tem muita coisa a mostrar. Lembrando da obra da encosta, que ainda vou voltar para falar do que se trata. Nem pule o vídeo. Mas continuando nossa jornada, e dessa vez já estamos na região da Ceazinha, ou Mercado do Rio Vermelho, como é conhecido esse local, que tem praça de alimentação, diversos boxes com vendas de carne, queijos, frutos do mar e produtos agrícolas. Tudo do bom e do melhor. E logo adiante, na região do Vale das Pedrinhas, é que está sendo construída uma estação do BRT. Aqui também foi feita a cobertura do canal e parte das pistas para a operação do sistema já estão prontas. Mas serviço é que não falta por aqui. Tem meio mundo de obra a ser feito. É coisa, viu? Lembrando que essa estação é suspensa, semelhante à do hiperposto. É muito notório as mudanças arquitetônicas desse local. Mais adiante, podemos ver essa máquina trabalhando no leito do rio Lucaia, quebrando esse lajedo que havia aqui, enquanto a outra máquina ajeita a parte superior do local. Se você estiver gostando desse vídeo e puder deixar aquele like da confiança para ajudar no engajamento do meu trabalho aqui no YouTube, eu fico agradecido. Mais adiante está o Complexo Rei Pelé. Essa obra faz a ligação entre a Rua Lucaia e as avenidas Anita Garibaldi e Vasco da Gama. Nesse projeto, conta com dois elevados com cerca de 400 metros de extensão cada. O objetivo desses viadutos é a retirada das sinaleiras que haviam aqui. Para a construção desse complexo, o investimento foi de R$ 24.600.000. Deixa eu registrar passagem por esse imenso edifício, que é um complexo hospitalar. Pense num prédio gigante. Aqui bem no topo tem esse heliporto. Mas vamos seguir nosso roteiro pegando a Avenida Vasco da Gama. Nesse trecho, a via exclusiva para o sistema BRT está sendo construída onde havia uma via exclusiva de ônibus. Com isso, os trabalhos ficam mais fáceis e acontece pouca interferência no trânsito da cidade. Porque aqui para nós, transitar pela CM Juraci Magalhães com essas obras não é moleza. Deixa fazer um registro interessante da sabedoria da natureza. Essa árvore, por nome de barriguda ou paineira branca, cujo nome científico é Ceiba glaziove, tá aí o nome certo para você entender. Para prosperar com sua espécie, ela distribui suas sementes em um fruto cheio de lã, onde o vento carrega para germinar em outros locais. E o seu exemplo, com cuidado com seus semelhantes, deveria ser seguido por nós humanos. Se é que você me entende, né? Essa frondosa árvore escapou da morte durante a construção desse projeto. E fazer o registro também dessa loja do Açaí Atacadista. Para quem acompanha nossos vídeos, já sabe que nesse local era operado pela bandeira do Extra. É só um registro mesmo, essa loja não entra em nada no projeto do BRT. Mas nessa região as pistas para o modal já estão prontas. A obra já está bem adiantada nesse trajeto, restando sinalização e paisagismo da via. E aqui na Avenida Vasco da Gama tem esse prédio imenso que parece um QR Code.
Minha dúvida é se você clicar com o celular aparece alguma informação. Tente aí para ver e deixa nos comentários. E falando em QR Code, esse que aparece na tela do vídeo é para você ser membro da comunidade VDS. É só clicar com seu celular ou ver o link que está na descrição. Me ajude, jovem! É quase nada e você sendo um membro terá direito a alguns benefícios, como por exemplo, assistir esse vídeo primeiro do que os demais inscritos. Além de participar comigo das captações de imagem nos próximos episódios do VDS, tem um grupo de WhatsApp para a gente dialogar e saber tudo que estou aprontando. Também tem outros vídeos exclusivos só para membros. Então, jovem, tira a mão do bolso, faça sua presença, não deixe a minha voz se calar e vamos juntos documentar esse planeta chamado Bahia. E voltando ao assunto da encosta na região da Avenida Juraci Magalhães, depois que a contenção for feita, nesse local será implantado um supermercado da rede Hiper Ideal. Mas isso será assunto para os próximos vídeos do nosso canal. E aqui na estação da Lapa não há nenhum movimento para a implantação do sistema BRT. Por enquanto, nada de anormalidade acontece por aqui. Esse projeto do BRT tem sempre adeptos e contrário para a implantação desse sistema em nossa cidade. Eu gostaria muito de ouvir sua opinião, você que acompanha meus vídeos aqui no VDS. Se você já usou esse sistema, deixa seu parecer. Se conhece essa operação em outra cidade, é bom ter um relato também. Faço muito gosto de ler o que você pensa. E comente outras coisas também, principalmente a respeito do meu trabalho nesse canal. E para quem não me conhece, meu nome é Joa Souza, sou fotógrafo e eu me debando nesse mundo produzindo imagens para algumas agências de estoques onde sou contribuidor. Se você quiser falar algo pessoal, use sempre meu Instagram. Se precisar de fotos e vídeos da nossa Bahia, eu tenho bastante. Se precisar de um fotógrafo ou de imagens aéreas, me chama que eu risco lá. Tá feito minha radiografia dessas obras da segunda etapa do sistema BRT na região do Lucaia, Vasco da Gama e Lapa. E espero ter falado tudo que vi para você aqui na comunidade VDS, mas a prosa tá boa. Eu vou ficando por aqui contando as minhas histórias através das imagens que eu mesmo faço. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo. Acompanhe também como estão as obras do tramo 3 do metrô e da nova rodoviária e veja o monstro da paralela e também a construção do novo açaí nesses vídeos sugeridos aí embaixo.